da MV, não é? Aqui. Foi isso que ele tá assim. Hã? Ah, tá. Sentado no banco de cima, embaixo do trem. Até no Bandé. Podia ir no Paulinho, mano. A gente tinha que dar com volta lá, o Paulo. Embaixo do cima, nossa, que lindo. Ô, fodão. Esse aqui tá roncando, hein? Olha. A nível 429, só 429 é mais. Olha, olha. Quem diria, hein? 4.410 parou. Agora é o 9.